Gente, aqui eu estou em Jericó agora, que é um lugar onde todas as excursões vêm visitar. Aqui nós temos um restaurante, que é muito bom, por sinal, uma comida deliciosa. Tem essa loja cheia de produtos típicos da região, porque aqui nós não estamos mais em Israel, estamos na Palestina. Mas tem muitas coisas muito interessantes, bonitas. E desse lado nós temos produtos do Mar Morto. Uma loja grande, cheia de opções. Agora eu vou subir porque lá em cima tem uma vista maravilhosa de toda a região e eu vou mostrar para vocês. Aqui é um restaurante com buffet de saladas, carnes, uma sobremesa muito gostosa. E todos os turistas passam por aqui. Gente, olha a vista que eu tenho daqui. Aqui eu já não estou mais em Israel, aqui é a Palestina, e aqui quem é judeu, quem tem passaporte israelense não entra. Nós entramos porque estamos em grupo, e em grupo é seguro, não tem perigo, mas sozinhos não é aconselhável, não é permitida a entrada. Fomos muito bem atendidos, com toda a gentileza dos árabes. Mas é perigoso vir sozinho. Se você quer ver isso de perto, sentir as emoções que eu estou sentindo esses dias, venham viajar conosco. Nós da Amaral Tours temos uma infraestrutura maravilhosa para te oferecer. Ônibus super confortável, os hotéis são ótimos, comida boa, os passeios super organizados, um guia com fala espanhola muito bom. Ele te dá informações incríveis sobre tudo aqui. Então realmente vale muito a pena. E os nossos preços estão muito, muito acessíveis. São preços justos e que eu super recomendo. Nós estamos com pacotes saindo o ano inteiro, ano que vem, para vários grupos. E customizamos pacotes também de acordo com a necessidade de cada grupo, de acordo com o foco de interesse de cada grupo. Espero que vocês tenham gostado demais desse filme. E agora nós vamos continuar a viagem indo para o Masada.